Olá pessoal, eu vou falar um pouco desse mini liquidificador que eu comprei, esse nome aí, Juice Cup. Eu vou falar o porquê eu comprei esse liquidificador. Eu comprei porque eu sou caminhoneiro e pratico musculação, faço academia e sou caminhoneiro, eu vivo viajando, então eu precisava bater meu whey, né, na estrada. Aí um liquidificador normal não tinha, eu resolvi procurar um que fosse 12 volts, que desse para carregar no carro. E entrei no site e achei vários. Fala o nome do site aqui no Mercado Livre. Aí tinha vários outros modelos, mas me agradou mais esse aqui, pelo fato de ele ser 500 ml. Os outros só tinha 380 ml. Esse aqui cabe mais coisas, entendeu? Vou abrir aqui, vou testar agora para vocês também, que eu não testei. Vamos testar aqui, ver se ele é bom ou não. Vou abrir aqui, vou falar o que ele vem, ó. Ele vem com um carregador, no caso, né, que dá para carregar no carro ou no celular, que dá para ele carregar. E vem um manual também, mas só que o manual dele veio em inglês. Em inglês eu sei mais falar português, imagina em inglês, então não serviu para muita coisa. Ele aqui, ó, ele na filmagem parece ser pequeno, mas ele não é pequeno não, ele é bem grandinho. Que é um palmo, e a minha mão é meio grande, é maior que um palmo. Vou falar um pouco dele, eu espero que vocês gostem. Eu vou logo avisando, eu não sou youtuber, eu sou amador, então vou falar qualquer coisa aí que me desculpe, beleza? Eu vou desmontar ele para ver como ele é, tudo, e vou falando para vocês. Pronto, ele está desmontado, ele vem o copo, vem o motor e a tampinha, que no caso é aqui. Aqui embaixo, vocês podem ver na filmagem aqui. Aqui é onde carrega, tem a tampinha. Tampinha do carregador. E aqui, bem aqui, deixa eu ver se aparece. Aqui é onde liga ele, liga e desliga. Tem que apertar 2 vezes para ele ligar e uma vez para ele desligar. Vou montar ele tudo. E vou colocar whey e banana. Vou cortar e colocar aqui. Avisando só mais uma coisa, dá para colocar por aqui o whey, a banana, o que você quiser colocar, se vocês quiserem colocar. Ou dá para colocar por cima, enroscar aqui e tirar aqui, ó, desenroscar e colocar por aqui. Aí fica a preferência da pessoa colocar por onde ela quiser colocar. Pronto, eu coloquei o whey, a banana, eu cortei a banana em rodela, né, para não forçar muito o motor. E agora bora testar, ver se presta ou não. Bom, até agora tá prestando. Batendo. Batendo. Desligar. Bom, eu tirei a tampa aqui. Acabei de tomar. Tava cheio, ó. Vou tomar mais um pouco. Cara, bateu tudinho, não ficou um pedacinho da banana, bateu tudo, triturou tudo, ficou legal. Agora eu vou desmontar ele para ver se como dá para lavar ou se não dá para lavar. Pronto, acabei de lavar. Aqui o copo, a tampa do copo. Essa borrachinha aqui
ela, no caso, vem aqui, ela é uma vedação. Eu acho melhor tirar ela, né, para lavar ela, porque ela fica suja aqui por dentro. Lavar aqui, ó, por aqui que fica resíduo, né? Acho mesmo lavar. Bom, eu não lavar aqui por cima com uma esponja, eu falo, eu aconselho. Mas aqui tem que ter cuidado para a água não entrar para cá, ó, porque aqui em cima é tudo vedado. Mas aqui, então só lavar com cuidado por aqui. Aqui pode lavar normal. Já aqui, entendeu? Esse foi o vídeo que eu fiz. Espero que tenham gostado. Aquelas pessoas que for humilde aí, puder dar uma curtida, se inscrever no canal, eu agradeço. Como eu falei no começo do vídeo, eu não sou YouTube, né? Não sou YouTube. Então, sou amador, então eu fiz tudo só pra informar, como eu queria saber das coisas, eu não soube, agora estou falando para as pessoas saberem. Beleza? Mas só que eu gostei muito desse umidificador aqui, gostei bastante, hein? Eu aconselho. Ele é maior, no caso deles é o maior, que vem com 500 ml. E é isso aí, espero que tenham gostado, valeu!